Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos... Boa noite a todos. Hoje estamos aqui para homenagear uma pessoa muito especial, que é o prefeito dos teclados. É isso, né, prefeito? Prefeito dos teclados, sinta-se orgulhoso em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Dá uma olhada, prefeito, ao seu redor. Dá uma olhada. Todos que estão aqui, com certeza têm um carinho enorme e resolveram fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa. E também, é claro, desejar um feliz aniversário, né, galera? É isso? Isso, né? E é por isso que nós, da equipe Som da Alegria, estamos aqui. Então, senhor prefeito, prepara o coração para fortes emoções. E aplausos para o prefeito, né, pessoal? Palmas pra você, você merece o título de glória do mundo. Bom, trouxemos aqui uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor, com muito carinho, que diz assim. Tá preparado? Tá preparado? Vamos lá? Diz assim. Meu amor, como acontece em todos os dias, hoje também acordei pensando em você. Hoje é um dia muito especial para mim e para todas as pessoas que te cercam, pois você comemora mais um ano de vida. A primeira coisa que eu fiz foi agradecer a Deus pela sua existência. Sim, meu amor, o aniversário é seu, mas o presente é meu. Porque para mim o fato de você existir é o que realmente me faz feliz e dá sentido à minha vida. Gostaria de dizer que tudo que eu desejo é que você compartilhe dessa felicidade. Tudo que eu quero é te dar paz, tranquilidade, alegria, abraços e beijinhos e carinhos sem ter fim. Quero que receba tudo de bom que eu possa te dar. E o melhor que eu tenho para te oferecer nesse dia é o meu imenso amor, minha dedicação à tua felicidade, o conforto do meu colo, minha mão amiga, meu abraço aconchegante e os meus beijos mais calorosos. Conte sempre comigo, não apenas hoje, mas em todos os próximos dias, meses, anos, em todos os seus aniversários. Conte sempre comigo porque eu te amo e quero que esse amor sobreviva a quaisquer adversidades que venhamos a enfrentar. Como eu já disse, desde o início dessa mensagem, o aniversário é seu, mas o presente é meu. Sou eu quem se sente a pessoa mais feliz do mundo no dia em que o mundo parece ainda mais bonito, pois festeja mais um ano da sua presença entre todas as outras maravilhas que Deus criou. Aceite um beijo muito carinhoso. Feliz aniversário, meu amor! Essa loucura de amor, ela foi enviada com muito carinho, com todo o amor do mundo, em especial pela sua esposa que te ama demais, a Lândia, né, Lândia? E também pelo filho Juan, também pela Mirelle, por todos os demais familiares, amigos, provando o quanto você é especial e desejando aniversário repleto de realizações e muita saúde. Bom, pessoal, eu fui informada que tem mais 2 aniversariantes aqui em nosso meio, que é o Eliseu. Quem é o Eliseu? Ele não tá. Nunca apareceu. Não está o Eliseu? Não veio, né? Faltou. E o Mineiro? Mineiro, levanta a mão. Mineiro, também fez aniversário, faz, né, Mineiro? Bom, e os aniversariantes do dia merecem os parabéns, né, galera? Merece ou não merece? Merecem, né? Vamos todos juntos cantar o parabéns.
Para os aniversariantes, nada! Então como é que é? É pique! Ratinho! Felicidades, prefeito dos teclados e também Mineiro. Felicidades e muita saúde para vocês, viu? Bom, pessoal, e agora para comemorarmos esse momento, que é um momento tão importante, um momento tão especial, haverá um brinde com champanhe. Chama só caixa postal. Diz pra mim qual a razão, por que não quer me atender? Se fez o meu coração se apaixonar por você. Não é justo nunca mais quero ouvir a sua voz. Juro que não ligo mais se disser que não pensa em nós. Alô, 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 fala comigo. Alô, alô, te esquecer não consigo. Alô, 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 não vai doer não. Alô, alô, diz um alô coração. Me falou, foi bom demais. Esquecível, especial. Ligo e nem me atende mais. Chama só caixa postal. Diz pra mim qual a razão, por que não quer me atender? Se fez o meu coração se apaixonar por você. Não é justo nunca mais quero ouvir a sua voz. Juro que não ligo mais se disser que não pensa em nós. Alô, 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 fala comigo. Alô, alô, te esquecer não consigo. Alô, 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 não vai doer não. Alô, alô, diz um alô coração. Alô. Não, tem, vem buscar. Ô, Traizinho, vamos brincar de fazer besteirinha comigo. Vambora! Ah, meu Deus, lá vem mais um. Pensa no trem novo que é gostoso. Hoje não tem choro nem me quer. Se essa sapequinha cair na minha lagoa, eu sou jacaré. Pensa no se essa sapequinha cair na minha lagoa, hoje eu sou jacaré. Eu não dou mole, não, eu não dou mole, não. Ela vai ver que o caipira tem pressão. Eu não dou mole, não, eu jogo ela nos meus braços. Tudo ela no peito e tá feito um regaço. Oh, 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 oh. Vamos brincar de besteirinha, brincar de fazer amor. Oh, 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 oh. Vamos brincar de besteirinha, brincar de fazer amor. Pensa num trem bom, que trem gostoso. Hoje não tem choro nem me quer. Se essa sapequinha cair na minha lagoa, eu sou jacaré. Pensa num trem bom, que trem gostoso. Hoje não tem choro nem me quer. Se essa sapequinha cair na minha lagoa, eu sou jacaré. Eu não dou mole, não, eu não dou mole, não.
tem pressão, eu não tô mole, não, eu jogo ela nos meus braços. Gruda ela no peito e tá feito um regaço. Vamos brincar de besteirinha, brincar de fazer amor. Vamos brincar de besteirinha, brincar de fazer amor. Vamos brincar de besteirinha, brincar de fazer amor. Mãos pra cima, mexendo a cintura. Dança comigo, mãos pra cima, mexendo a cintura. Dança comigo, mãos pra cima, mexendo a cintura. Dança comigo, eu não dou mole, não, eu não dou mole, não. Ela vai ter que o caipira tem pressão, eu não dou mole, não, eu jogo ela nos meus braços. Gruda ela no peito e tá feito um regaço. Vamos brincar de besteirinha, brincar de fazer amor. Vamos brincar de besteirinha, brincar de fazer amor. Mãos pra cima, mexendo a cintura. Dança comigo, mãos pra cima, mexendo a cintura. Dança comigo. Vamos brincar de besteirinha, brincar de fazer amor. Vamos brincar de besteirinha, brincar de fazer amor. Só faltou o Elitão pegar ele no colo. Eu vou morrer, mas eu não paro de beber. Eu vou morrer, mas eu não paro de beber. Só sofro de amor que não tem dinheiro pra beber. De pobre muito louco fui parar no hospital. O médico falou que eu tava muito mal. Disse que se eu continuo assim a beber, aí eu decidi que eu ia parar e nunca mais uma gota de álcool arrumar. No primeiro teste na balada, quando eu vi o amarelo com gelo, eu não desisti, continuei. Eu vou morrer, mas eu não paro de beber. Eu vou morrer, mas eu não paro de beber. Eu vou morrer, mas eu não paro de beber. Eu vou morrer, mas eu não paro de beber. E o homenageado no dia, prefeito dos teclados, gostaria de agradecer a loucura de amor? Sim, né? Vem aqui, prefeito. Gente, olha, eu não esperava por essa surpresa. Pra mim, essa data vai ficar pro resto da minha vida, entendeu? Assim, não tenho palavras para falar porque minhas palavras são poucas. E as minhas inspirações hoje não tá pra muito, viu? Aí eu sou cantor, compositor, tecladista, faço várias atividades na minha vida, mas eu agradeço em primeiro lugar a Deus lá acima, porque foi Ele que propôs esse momento, né? Se não fosse Ele, eu não estaria aqui, porque eu venho passando por várias dificuldades, não financeiras, mas dificuldades na minha vida que eu acho que todos nós temos, né? Então, olha, eu me sinto muito grato aqui por vocês, por aparecer aqui na minha festa, por vocês terem me ajudado durante esse tempo todo, durante todo da minha vida, entendeu? E a gente, somos seres humanos, nós somos falhos, né, gente? E, puxa vida, esse é o momento mais feliz da minha vida, independente de alguma coisa, tá? Tem mais um aniversariante aqui que é meu sobrinho, o Marcos Paulo aqui, ó. É hoje,
cantar, por que eu posso cantar parabéns pra você também, né? Não é verdade? Acabou de chegar. Acabou de chegar. Então eu fico grato assim, eu tenho uma família muito feliz, uma família muito generosa, muito humilde, família ótima que é difícil você encontrar por aí. Porque cada pessoa, cada família tem suas qualidades, né? Mas hoje para você achar qualidade em famílias hoje, está muito difícil, gente. A vida da gente não está fácil nos tempos de hoje, entendeu? Eu queria desabafar, mas eu não vou querer não, porque não, são coisas da vida da gente, a gente tem que buscar os objetivos da gente. E Deus é que prepara, né? Deus que prepara o caminho para cada um de nós. Então eu sou muito grato por isso. Muito obrigado pelos meus cunhados, pela minha cunhada, pela minha sobrinha, pelos meus sobrinhos que estão aqui, que são vários. Não vou citar todos os nomes, porque não dá mesmo. Pelo meu cunhado Adailton, o Hélio, meu cunhado Mirim, meu cunhado Dinei, meu cunhado Edinho. E os outros que não se encontram presente aqui, entendeu? Sou muito feliz, gente, de coração. Não é porque hoje é farra pra mim, é porque é festa, né? É uma data comemorativa, porque tem várias pessoas que gostariam de estar no meu lugar hoje, eu tenho certeza, entendeu? Várias pessoas que não conseguiram atravessar a idade que eu estou atravessando hoje. É o prefeito. Me sinto muito grato, muito feliz. Me sinto um homem realizado, entendeu? E muito obrigado, minha esposa Arlândia. Coração, eu sei que eu tenho machucado muito o coração dela, só às vezes. E muitas vezes tu é contigo, meu irmão, mas eu também te amo, viu? A gente não somos. A gente não somos sem uma mulher, uma grande mulher do lado da gente, né? Ela foi que me fez ser esse homem que eu sou hoje. Por mais que vocês imaginem. Vamos pra caçar. Porque eu era um cara muito desmantelado, entendeu? Já era, Dilma, o prefeito vai assumir. Vai assumir a presidência da vazia, pô! Muito obrigado, viu? De coração! Um abraço também pra minha irmã Mel. Tá? Mandar um abraço. Beijão especial pro meu filho Ian também, que ainda vai vir a data comemorativa dele, né, Ian? É muito sapeca esse menino, viu? Esse cara desse, é todo sapequinho, mas Deus abençoe todos vocês. Deus dê muita paz e saúde no coração de todos. E que Deus deixa essa data propícia pra gente curtir hoje, né? Então, gente, obrigado por vocês. Valeu das loucuras da noite que vocês fizeram pra mim aqui, viu? Nossa, vocês me deixaram emocionado. Nunca passei uma emoção que eu passei hoje, tá, gente? De coração. É verdadeiro, a minha é um sentimento muito gostoso. É muito bom demais estar com vocês, viu? Beijo pra todos aí. Vai, Pereira, um abraço pro meu compadre Pereira, minha irmã Doris também. É porque são muitas pessoas, né? Aí eu vou passar rendendo. Meu compadre Pereira, meu companheiro de serviço. Vai, meu sobrinho Raí. Oi, Raí. Produtor musical, velho. Vamos dar na parada pelas ganhar uma grana legal, entendeu? É nóis. Tá bom? Você vai lá, né? Valeu. Obrigadão, viu, gente? Beijo. E a esposa Lândia gostaria de deixar uma mensagem especial? Vem aqui, Lândia. Dizer que esse tempo todo que eu tive com ele fez muito especial. Eu amo. Muitos anos de vida, parabéns. Nós te amamos.
ser mais, ser menos. Meu, parabéns pra você, guerreiro. Você é guerreiro, pecadista, prefeito dos recados. Só tenho te dizer parabéns, cara. Muitos anos de vida. Parabéns, prefeito. Que Deus abençoe esses dias que vem se aproximando, principalmente que é amanhã ainda, mas começa hoje, né? Ele disse que vai virar noite, todo mundo vai virar noite. Então, agradecer a Deus pelos anos de vida dele, que Deus abençoe muitos anos de vida, em nome de Jesus. Logo, logo sou eu também quero uma festa igual essa, prefeito. Eu também quero uma festa igual essa, hein? 40, hein? Parabéns, prefeito! Muitos anos de vida, felicidades, tudo de bom. Canta a Que música Deus te pra ele. abençoe, te dê paz, amor, alegria e saúde. Canta a música pra ele, canta. Parabéns, Raimundo, te amo, que Deus te dê muitos anos de vida e que você continue sendo essa pessoa que você é maravilhosa. Beijo! Previnha, falar o que de você? Você mora no meu coração, você é vitorioso, você é especial pra nós. Parabéns, prefeito! Eu queria falar que o prefeito é uma pessoa muito especial para mim, que ele é um vitorioso, trabalhador, um cara que veio lá de longe para correr atrás dos objetivos dele, corre com o sozinho dele atrás dos objetivos, né? Como todos nós aqui. E que nessa família ele já foi eleito! Vai, prefeito! Vou dar parabéns pro meu marido também e falar que eu amo muito ele. Dizer pra ele que ele é muito amado nessa família e que nos momentos difíceis que ele passar, Jesus está com ele sempre. Prefinha, nós te amamos muito. Esse pessoal, o Marcos também merece os parabéns, né, Marcos? Merece, né, Marcão? Vamos lá, vamos cantar o parabéns? Vamos lá, todos juntos cantando os parabéns para o Marcos, né? Vamos lá, Marcos. Parabéns, moleque. Marcos, e muita saúde para você. Marcos, gostaria de deixar uma mensagem para o aniversariante, agradecer a lembrança do seu aniversário. Obrigado, tio, por tudo. Aí, claro. Eu também do gela. Vamos lá. Bom, pessoal, e agora, né, para finalizarmos essa loucura de amor, nós, da equipe Som da Alegria, agradecemos a atenção de todos vocês e desejamos uma excelente noite. E para os nossos homenageados, desejamos um feliz aniversário com muita saúde, né, harmonia entre vocês, que continue sempre. E nunca esqueçam que vocês são merecedores de tudo de bom que a vida pode oferecer. Lutem, persistam, mas nunca desistam. É o que deseja a equipe Som da Alegria. Pra você.
Everybody's everywhere, hands in the air like we don't care. Cause we came to have so much fun now. Got somebody here, might be the one now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? Cause we're gonna go all night till we see the sunlight, alright. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing you and me, doing whatever we want. And this is our house, and this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run away. Don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. Just trying to live it up, shaking it like they can't get enough. Remember, only God can judge us. Forget the haters, cause somebody loves ya. Memories made till the night's through, surrounded by the ones who love you. We all so turned up here, getting turned up, yeah. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing you and me, doing whatever we want. This is our house, this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run away. Don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to. And we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run away. Don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say